Conhecido como pistoleiro mais rápido do que a própria sombra. Eu vou apresentar para vocês hoje esse encadernado do Lucky Luke pela editora Zarabatana. Eu sou o Fábio, bem-vindos a HQzaço. Se você for pensar nos quadrinhos franco-belga de maior sucesso que mistura humor com aventura, lógico que vem pela nossa cabeça o Tintin e o Asterix. Mas tem um terceiro personagem que entra nessa lista, que é o Lucky Luke. Lucky Luke é um personagem que existe há mais de 70 anos. Ele foi traduzido por mais de 30 idiomas. Já teve 3 filmes, um dos mais recentes foi em 2009, e teve algumas animações para TV. Também teve diversos games, galera, para diversas plataformas, como Game Boy, para PC, para PlayStation 1. Aliás, esse de PlayStation 1 eu lembro que eu jogava e muito na época. O personagem ele foi criado pelo belga Morris em 1946 e sua primeira aparição foi na revista Spiro. A partir de 1955, o René Goscinny ele passou a assinar o roteiro do Lucky Luke, formando assim uma dupla com o autor. Para quem não sabe, o René ele foi um dos responsáveis aí pela criação do Asterix. Só que ele acabou falecendo em 1977, já o Morris acabou morrendo em 2001. Bom, tá aí o encadernado, Lucky Luke. Vocês podem ver a capa, tem essa parte da arte um pouquinho brilhante. Da frente aqui, pela editora Zarabatana Books. O preço de capa dele tá R$88, tá um pouquinho salgado. Mas eu vou deixar o link aí na promoção. Vou deixar também o link do número 5, que já foi lançado, então você consegue pegar num preço legal. Eles têm mais ou menos 150 páginas e tem esse formato bem maior que o americano. Lembrando, pessoal, que eles vão publicar em ordem cronológica. Então esse número 4 equivale ao primeiro que foi lançado mesmo pela editora. E a ordem vai ser da seguinte maneira: o 4, que eu tenho em mãos, seguido do número 5, 6, 1, 7, 2 e 8 inicialmente. E a ideia é publicar as 70 histórias em 24 volumes. E esse volume 4 contém 3 histórias, que é essa daqui que a gente pode ver a capa, o Alerta aos Pés Azuis. Temos a segunda, que é Lucky Luke contra Joss Ramon. E a última, Os Primos Dalton. Lombadinha dela tá bem bonita aqui, ó. Assinatura do Morris e o Goscinny. Lucky Luke, os 3 títulos que tem nesse encadernado, o personagem aqui em preto e branco, bem legal, e o número da edição, que é a número 4. Então vamos abrir aqui o encadernado, tem uma arte aqui bem bonita, eu não tenho informações sobre essa arte, eu não sei dizer para vocês do que se trata essa arte mais com os traços mais humanos, mas já começa aqui a primeira história. Alerta aos Pés Azuis. Na história, um mexicano chamado La Cucaracha, ele tá ganhando uma bela grana num jogo de cartas com o xerife. E o Lucky Luke, ele percebe a tramóia do mexicano que acaba fugindo. E nessa fuga, ele acaba indo parar na tribo chamada dos Pés Azuis. E nessa tribo, o Cucaracha, ele fica instigando os índios a atacarem a vila. E o Lucky Luke, ele vai ter que agir junto com mais um problema aí que está surgindo, que é a escassez de alimentos. Aqui já começa a segunda história, que tem uma pequena introdução mostrando o nome dos capangas, dos vilões dessa segunda edição. Com o fim da Guerra da Secessão, a paz está reinando. Porém, aquele grupo que eu mostrei para vocês de capangas, eles bolam um plano para se darem bem, comandado por um cara chamado Joss Ramon. A gangue vai tomando conta de diversas áreas comerciais, como açougue, lojas e até bancos. E agora o Ramon ele quer se tornar prefeito, só que ele vai concorrer com quem? Com o Lucky Luke. Legal que aqui vai ocorrer aquele duelo de frases em cartazes, clássicos dos tempos de Velho Oeste. Olha aqui os cartazes que eu citei, cada um colocando um a favor, né, da sua parte. E o outro colando em cima. E ao decorrer da história vai ter vários desses cartazes aí pra divertir um pouco a gente. E a terceira e última história se chama Os Primos Dalton. Acho que eles são os vilões que mais podemos dizer carismáticos desse título. Os irmãos Dalton, eles eram uma gangue famosa que o Lucky Luke ele capturou. Agora os seus primos, que são fisicamente idênticos a eles, eles buscam vingança.
Eles são todos iguais, só mudam um tamanho. Essa história aqui é no maior estilo pastelão, galera. Eles são todos atrapalhados e seus planos nunca dão certo. Mais um pouquinho aí da arte para vocês verem. Um papel, se eu não me engano, é o coucher da HQ. Look, look, galera, eu confesso que eu nunca li na vida. Se você nunca leu nada do personagem, esse encadernado aqui é o ideal, volume 4, que é o primeiro, né? Até pra, como uma forma de você conhecer o personagem, para enriquecer aí a sua biblioteca de quadrinhos. Bem interessante. Ao final, fala um pouquinho sobre o Morris e o René. Tem uma capa verde aqui com o Lucky Luke. E é isso. A HQ mostra algumas superstições, como aquela cena do xerife, que ele tá caminhando e vê uma escada e ele não passa por baixo. Ele dá meia volta para não dar azar. Algumas críticas à sociedade, como o consumismo. Mas tudo isso que o HQ ele mostra com uma veia bem cômica. Aliás, não sei se eu viajei muito, mas algumas cenas ou características dos personagens me lembraram muito o desenho do Pica-Pau. Mas um fato interessante aí, o Jolly Jumper, não sei se é essa a pronúncia correta, que é o cavalo do Lucky Luke, aquele branco magrelo. E muitas vezes, em algumas cenas do HQ, mostra um balão de pensamento com fala. Ele não tem uma interação com o personagem, mas aparece esse balão. Se eu não me engano, no desenho animado, ele tinha essa comunicação com o personagem. Outra curiosidade, o Lucky Luke, ele sempre tinha um cigarro na boca. Nesses primeiros HQs aí, você vai perceber que em todas as histórias ele tem um cigarro na boca, independente do que ele esteja fazendo. Tem até, não só ele, como outros personagens que estão até um momento que eles tampam a boca para invadir um banco, ele continua com o cigarro, mesmo com a boca tampada. Só que a partir de 1988, o autor ele resolveu substituir esse cigarro por uma palha. E essa palha ficou característica até hoje em dia do personagem. Ele até ganhou o prêmio da Organização Mundial da Saúde devido à campanha Sem Tabaco. Difícil você olhar o Lucky Luke e não lembrar do personagem Tex. Eles até usam a mesma camisa, né? Aquele tom de amarelo, o chapéu, vestimentas tudo iguaizinhas. Eles têm, podemos dizer, o mesmo cargo. Lembrando que o Lucky Luke ele surgiu em 1946 e o Tex ele surgiu em 1948. Será que um personagem foi a fonte de inspiração para o outro? Se você já leu o Lucky Luke, comente aqui embaixo o que acharam aí da história. Se vocês ficaram interessados aí em comprar algum material do personagem, já sabem, compre pelo nosso link. Não esqueçam de deixar o joinha aqui embaixo, se inscrever no canal da HQzaço e até a próxima. Valeu!